feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time. Estamos aqui em Santo André e vamos partir sentido São José do Parreiro. Vamos carregar o motorhome aqui e já vamos partir. Colocar a rampa aqui, ó, colocando aqui para subir com patinete, tentar subir ele. Meu Deus. Chegamos aqui no Graal, no Market, aqui na Carvalho Pinto. Já abastecemos o Gulliver aqui. Vamos dormir hoje aqui, pernoitar hoje aqui. Aproveitando e colocando um pouco de água. Abastecendo aqui com essa mangueirinha aqui que eles têm aqui. Não tem torneira aqui, eu ia colocar o filtro para colocar água, mas não tem. É só essa mangueirinha mesmo, aí eu vou colocar assim mesmo. Paramos aqui no ponto aqui, ó. E a primeira coisa que a gente vai fazer é fechar a cortina aqui. A gente fecha aqui a cortina para ficar melhor para dormir. Vamos fechar a cortina e depois vamos ligar a energia. Paramos aqui no Graal, aqui no na Dutra. Depois da Aparecida do Norte, ó, tem o Recanto do Caminhoneiro. Vem para não tomar um café. E vamos seguir viagem. Vambora. Aqui ó, o portal da Bocaina, da Serra, que é a Serra da Bocaina. Olha o vale que bonito aí, ó. Olha as vaquinhas lá em cima do morro lá. Ó, nós estamos saindo do município de Areias ali, ó, pra lá, nós passamos por Areias, né? E aqui é o vale. Bonito, hein? Chegamos aqui onde vai ser o evento aqui, ó, o encontro aqui dos amigos da estrada em São José do Parreiro. Vamos o primeiro a chegar aqui, ó. Chegamos, encostamos aqui, ainda vou colocar sapatas, ligar energia, apesar que a energia não tem ainda, água já tem. E ainda vou montar tudo ainda aqui.
E vamos conhecer um pouquinho dessa cidadezinha aqui, ó. Vai ter uns eventos aqui também na cidade. Uns eventos gastronômicos. Estamos aqui, ó, entre as montanhas aqui, ó, num vale aqui, ó. Dando uma voltinha aqui na cidade, em São José. Fui no mercado fazer umas compras. E aqui parece que vai ter um evento aqui, ó. Gastronomia, vai ter show. Aqui nessa praça aqui, ó. Uns eventos aqui na praça aqui. E a praça da cidade, central da igreja. A igreja aqui, ó. 1881. Top. Olha aqui, ó, nossa vista hoje. Aqui, ó. Ó a nossa vista aqui, ó. Direto pro cemitério. Hoje os vizinhos podem fazer barulho que eles não vão reclamar. É. Já chegou mais dois trailers aqui. Aí. Já estamos com os vizinhos aqui. Chegou mais um trailer, mais uma barraca. E aqui, ó, acabei ligando o gerador, né? Nós estamos sem energia ainda por aqui, mas eu tinha energia ainda. Mas já faz 2 meses que eu não ligo o gerador. 2 meses, 2 meses e meio. E é bom ligar de 15 em 15 dias. Agora a tarde tá caindo. Chegou mais uns trailers aqui, ó. E tá esfriando, hein? Aqui tá chegando a 11, a 10, a 11 graus aqui de madrugada. E o sol foi embora, tá esfriando. Tá limpando a casa, já passando aspirador aqui. E olha aí, tamo visita hoje aqui, ó. Ó os vizinhos, não presta. Hein? Esses vizinhos não presta nada, não vale nada esses vizinhos. Aê, Leão! Ó, a vista dos vizinhos da frente tá ali ainda, não tampou totalmente, o catraca não tampou lá, os vizinhos tá ali ainda. Não saíram. Isso aí quando tem jogo. Mas ó, já chegou bastante gente aqui já. Quem que tá picando você aí, ô catraca? Agora. Que é? Tá picando? Que pica? Ô louco! Que pica? Aí, ó, ó, a churrasqueira aqui, ó. Essa churrasqueira de Nutella aqui, ó. Churrasqueira Nutella. Ah. Ó. Oh. Visitando a cidade de. Como que é o nome da cidade? São José do Barreiro. São José do Barreiro. Nós vamos tentar ver se hoje é feriado, se o mercado vai estar aberto, né? Então, esse mercado vai estar aberto. Você está anunciando ela, você vai vender também. Né? Eu também, vou vender. Um bom dinheirinho, nada. Ó, vamos direto aqui, ó. Vamos direto aqui, ó. Olha a rua enfeitada aqui, ó. Enfeitada de areia e desenhada aqui, ó. Estamos aqui na praça. Ó, hoje vai começar aqui a festa gastronômica aqui. De São José do Barreiro. Ó, vai ter bandas aqui. Bem na praça aqui. É. Começa assim. Que demais! Ai, que delícia! É o encontro do Treleirão, do Ricardo e Diana, encontro do Treleirão, do Ricardo e Diana, da Prefeitura São José do Barreiro e da agência Bocana Experience do Lucas, porque se não fosse os três atuando... Mas é a primeira vez e vocês vão ver que o passeio foi feito com muito capricho. Óbvio, né? Nós somos muitos, amanhã seremos muitos juntos, no sábado também estaremos muitos, é um grupo grande. Isso gera algumas limitações nossas, deslocamento e coisas do tipo, mas... vocês vão ver que tá tudo muito caprichado, vai ter história, vai ter natureza, vai ter alimentação. A dedicação de vocês de fazer toda a instalação de água, instalação elétrica, os funcionários todos, absolutamente, do guarda que fica à noite aqui, o cara que veio
ajudar na instalação, o cara que está lá ligando e desligando os holofotes, o carinho e a receptividade nos acolheu de uma maneira inesquecível. Com certeza a gente já pode sentar para conversar sobre o ano que vem, estamos de volta aqui. Bom, boa noite já, né? Quase noite. É um prazer receber vocês aqui, tá? Nossa São José do Barreiro está de portas abertas para vocês esse ano e o ano que vem, com certeza. Tudo foi feito, igual ele falou, com muito carinho. Espero que todos gostem. Nós temos aí o Festival Gastronômico. Quem quiser participar com a gente na Praça Principal, na Praça da Matriz também, vai ser um prazer. Vocês estão em boas mãos. O Lucas é um guia muito experiente, tá? Vem aí fazendo carreira aqui em São José do Barreiro. Nós somos Estância há 24 anos. E a gente vem dia após dia, ano após dia, construindo aí degraus para a gente subir e atrair turistas, né? Então eu espero que vocês se sintam acolhidos, espero que vocês gostem das nossas belezas naturais, dos nossos patrimônios históricos edificados, que a gente tem vários aqui na cidade. Espero que vocês, não sei como é que tá o roteiro de vocês, mas acredito que o Lucas deve ter feito bem bacana aí, vocês vão poder participar, conhecer alguns, tá? Estou à disposição, sou prefeito, estou prefeito desde 2017, fui reeleito,